Olha aqui que maravilha de vídeo, que flagrante da ação da natureza. Natureza e seus mecanismos de sobrevivência. Ê, sucuri enorme. Abraço fatal aí no jacaré. Rapaz, é a sobrevivência, a lei da selva, é a lei do mais forte. A sucuri passa aí com certeza vários dias sem se alimentar, esperando a presa, até que a presa passa ali, ó, de vacilo e já era. Eita, meu amigo, é isso aí, ó. Imagem maravilhosa. E você que anda aí pelo mato é só ficar de olho vivo, pescando aí na beira do córrego, do lago, acocado. Às vezes você fica com medo da onça. A onça é perigosa sim, mas que tem mais é sucuri aí de bobeira, com fome. Então não vacile não. Não vacile também em deixar o like, curtir e compartilhar nossos vídeos. Se inscrever no nosso canal. Nós temos aqui um propósito de alcançar 100 mil inscritos ainda esse ano. Contamos com seu apoio.